Fala criticante, nesse vídeo eu vou trazer para você que tá produzindo conteúdo, fazendo live aí, um dos melhores programas que você pode ter acesso na data de gravação desse vídeo aqui, que é o StreamerBot, que é gratuito e tem pouca gente falando sobre ele aqui em português, então eu decidi fazer esse guia aqui. Ele basicamente pode fazer automações na sua live, conectando coisas e ferramentas como YouTube, a Twitch, com o seu OBS Studio, várias outras plataformas, como vocês podem ver aqui, facilitando você a gerar comandos, automações, joguinhos dentro da live, cara. É muito, muito poderoso mesmo, né? Então você vai entrar no streamer.bot, que é o site, você pode acessar aí, baixar ele, ele é um arquivo em zip. É basicamente isso, você vai descompactar, vai clicar lá dentro no executável. E ele vai abrir essa interface aqui, que é horrorosa na minha opinião. É bem feio e complexo para quem tá começando, mas não se preocupe, não se desespere. pegue na minha mão e nós vamos juntos entender pelo menos o básico aqui do Streamerbot, sobre como ele funciona. Vamos começar aqui então conectando os nossos Programas na Twitch, YouTube e OBS aqui dentro do Streamer Bot. A gente vai vir aqui no Stream Apps para conectar o OBS primeiro, tá? Como é que a gente faz isso? Abra o seu OBS Studio e eu recomendo que você use o OBS Studio, não o Streamlabs OBS, tá? Botão direito aqui a adicionar. Aí você vai colocar aqui um nome, né? Pode colocar o BS qualquer nome que você quiser. E se o seu OBS estiver mais atualizado aí, né? Na versão 30.0.2, que na gravação é a mais atual. daqui você vai usar esse aqui, ó. O 5.0x E aí, como é que eu vou conectar isso no OBS? Como é que eu vou colocar ali? Simples. Você vai abrir o seu OBS, ó. Você tá vendo minha tela aqui que tá uma bagunça. Não se preocupe. Vai clicar em ferramentas e aqui em configurações do servidor do WebSocket. Você vai ativar o servidor, pode ativar os alertas se você quiser. Vou copiar a porta aqui, que tiver aqui, você pode habilitar ou desabilitar a autenticação e basicamente você vai copiar a porta desse servidor vir aqui e colar ela aqui, a porta e a senha. Pode marcar o auto conectar e reconectar esses dois aqui, vou colocar a senha certinha e dar ok. O meu já tá configurado aqui, então vou apagar esses aqui. Vejo que eu tenho aqui ele conectado. Ele vai ficar aparecendo aqui de baixo. No bot, no OBS, né? Uma vez conectado, você vai passar a ver aqui as cenas que tem no seu OBS. Se você fez tudo certinho, ele vai aparecer aqui, né? Se ele aparecer desconectado igual tem esse aqui, ó, basta clicar com o botão direito e connect, tá bom? Sempre ele vai conectar é automaticamente se você tiver marcado essa opção aqui, quando você entrar, né? Auto connect on startup. E é basicamente isso. Agora vamos para conectar as plataformas, tá? A gente vai vir aqui em Platforms, nessa abinha. E aí, e aí nós vamos clicar em Twitch ou YouTube, se você quiser. Configurar uma ou outra, sempre aqui em Accounts, que é as contas. Você pode vir aqui e simplesmente conectar com sua conta da Twitch e ele vai conectar aqui certinho. Se você tiver uma conta de bot para fazer os comandos como bot, igual eu tenho aqui o taverneiro, você pode também conectar com ela aqui. A mesma coisa vale para o YouTube. Você vem aqui, YouTube, Account, você pode fazer o login com sua conta e autoconectar. E se você quiser uma conta pro o bot também, você pode fazer o login com o Google aqui. É super simples e tranquilo pronto agora conectado né vou até abrir tudo aqui a gente vai para a nossa aba de ações tá primeiro vamos só dar uma passada aqui nos viewers tá que você pode monitorar todo mundo que tiver ao vivo independente da plataforma que você tá fazendo live se você conectou você consegue ver por aqui né é, como eu não tô fazendo live agora então só vai aparecer eu mas vai aparecer todo mundo aqui se você tiver fazendo live você pode clicar para ter um pouco mais de informações sobre aquela pessoa, tá bom? Mas onde a gente vai usar mesmo é aqui no Actions. O que, é que esse Actions faz, é essa interface doidona, toda bugadona aqui? Basicamente, você consegue fazer macros, né? uma sequência de ações ali, um algoritmo, vamos colocar assim, independente da plataforma. Vamos dar um exemplo aqui que eu acho que vai ficar mais fácil. Aqui em Ações, né? você pode criar grupos e outras coisas. Eu vou criar uma ação nova, eu vou clicar com o botão direito aqui, né? eu vou clicar em Add, eu vou colocar aqui This... Mostrar texto. E aí, não vou colocar grupo nenhum, só vai chamar mostrar texto. Vou dar ela aqui como OK. Ó, ela está aqui mostrar texto, ela está enable, ativada? Sim, né? Eu posso clicar duas vezes para editar e desativar ela se eu não quiser que ela funcione. Aqui no trigger, né, que é o gatilho, eu coloco. O que que vai ativar essa ação? E aqui embaixo, o que que essa ação faz né? nas subações? É o que que quando essa ação for ativada, o que que ela vai fazer? O que que pode ser um gatilho para engatilhar essa ação, para ela começar a valer? Cara, dependendo do que você conectou aí, pode ser qualquer coisa. Pode ser uma ação no seu OBS, pode ser um comando de texto, pode ser um comando no seu teclado, pode ser um comando no chat que a pessoa vai mandar, pode ser um sub, um novo membro no YouTube, né? Para cada uma das plataformas, a gente vai ter tipos de coisas diferentes. Você pode até controlar por voz aqui dentro, né? Vamos fazer uma coisa simples que é o seguinte: vou colocar aqui no Core como gatilho, e esse gatilho vai ser uma hotkey, vai ser um atalho, né? Então toda vez que eu apertar um atalho, qual que vai ser esse hotkey? Eu tenho vários aqui que eu configurei já, mas se você não configurou nenhum, eu vou criar um novo aqui, ó, create. Qual que vai ser essa tecla? A tecla vai ser a tecla 4 é, aqui. Qual que vai ser o modificador? Ctrl Alt Shift. né? Então, se eu apertar Ctrl Alt Shift 4, ele vai ativar, ó, eu criei aqui a hotkey, essa ação mostrar texto. Então, vamos tentar fazer isso, ó, Ctrl Alt Shift 4. Ativei a ação, ela foi ativada, mas não aconteceu nada. Por quê? Eu não tenho nenhuma subação aqui. Vamos colocar aqui as subações, então. Qual que são as subações? Eu posso colocar aqui para quando eu apertar esse atalho ele mandar uma mensagem no chat da Twitch, por exemplo, ou então ele mandar uma mensagem no chat do YouTube, ou então ele mandar uma imagem, ou então ele abrir um timer. Cara, tem tanta coisa que dá para fazer aqui. Tem que explorar aqui aos poucos. Mas tem muita, muita integração, até com, com o próprio Discord, né? Você pode conectar o Discord aqui e fazer coisas no Discord. Mas vamos fazer uma coisa básica no OBS. O nome da ação é mostrar texto. Então eu quero que toda vez que eu aperte esse botão, ele no OBS, ele venha e ele mostre um, um texto que eu tenho ali. Como que eu vou fazer isso? Deixa eu trazer meu OBS para cá para vocês verem. Então eu tenho aqui a cena que eu estou usando e nessa cena eu vou criar aqui uma nova fonte chamada texto. Aqui dentro eu vou falar Teste e vou esse ok. Tá gigante aí na tela esse teste, ok? Mas eu vou fazer com que ele suma, ó. Eu tô escondendo essa fonte chamada teste. Não dá para vocês verem, né? Eu estava com a câmera na frente, ó. Então eu criei a fonte chamada teste e eu estou é, apagando ela aqui, eu estou tornando ela invisível. Agora, pessoal, o que eu vou fazer? Vai servir no nosso streamer bot. Vou vir aqui para configurar no OBS, nas fontes aqui, nas sources. Eu vou querer que ele. Mude aqui a, o estado de visibilidade dessa fonte, se ela está visível ou não. Eu posso marcar para ele sempre mudar para visível. Ou sempre marcar como invisível ou ele alternar. Vou deixar alternar. E aqui eu tenho que escolher ó, qual OBS está conectado. É aquele que eu conectei lá. Qual que é a cena? Se você conectou o seu OBS, vai aparecer todas as suas cenas aqui. Tá? Então é nessa cena mesmo e a fonte vai chamar texto. Dou OK. Então toda vez que eu apertar esse conjunto de teclas, ele vai ativar essa ação. O que, que essa ação faz? Todas essas subações aqui. Ele vai fazer que. Essa visibilidade aqui, ó, seja alternada. Vamos testar? Ó, vou apertar Ctrl, Alt, Shift, 4, que foi o atalho que eu coloquei. Apertei lá o atalho, olha o que ele faz. Ele faz aparecer a fonte aqui, ele alterna, porque foi isso que eu coloquei. Agora eu poderia, por exemplo, fazer uma coisa diferente e colocar mais ações. Vejam só, eu não tô preso a uma coisa só. Aqui eu posso vir aqui no core e colocar, por exemplo, um delay de milissegundos, por exemplo. É... Mil milissegundos, que vai dar um segundo, né? Dou ok aqui. Então ele vai alternar a visibilidade da fonte. Vai esperar um segundo. E eu vou até duplicar essa aqui, ó. Vou vir aqui, duplicate. Então, ele vai mostrar, vai esperar um segundo, depois vai sumir. Vamos ver se funciona quando apertar a tecla. Eu vou apertar e vou tirar minha mão do teclado para vocês verem que ele vai fazer isso sozinho. Viu? Sem eu mexer. Ele esperou um segundo e depois sumiu. Ah, mas eu quero é, fazer algo a mais. Eu posso vir aqui ainda, ó, vir nessa fonte e colocar aqui uma transição ao mostrar. Então eu quero que é, quando. Ela seja mostrada, ela deslize. Né? Ela faça isso aqui, ó. Vral, tá? Em vez de simplesmente aparecer. Ó, se ela mostra, ela tá deslizando. E a transição ao ocultar? Eu vou querer que seja é, um Luma Wipe. Um, sei lá, de persianas. Assim, ó. Então, ó, Quando eu mostro, ele desliza. Quando eu sumo, ele faz a persiana. Isso tá configurado nessa fonte. Mas eu configurei lá no programa que, quando eu apertar o atalho, ele vai mostrar e sumir. Vamos ver se ele vai vir com esses efeitos. Ó, minha mão tá aqui, ó funcionou. Eu posso selecionar o conjunto de ações que eu quiser aqui, pessoal. Tá? Eu posso fazer qualquer coisa. Inclusive mudar aqui o que que está sendo o gatilho. Se eu vier aqui no chat, ó, esse botão de chat aqui em cima. Ele mostra um chat tanto do YouTube quanto do Twitch ou das plataformas que você conectar nele aqui, tá? Ao mesmo tempo, ele mostra um lugar só. E é bem legal porque ele tem o histórico que fica salvo aqui. Você consegue mostrar os dois ou um só aqui das plataformas, né? E até ter ações, por exemplo, clicar aqui, preparações e outras coisas, né? Copiar o chat e tal. Mas olha que legal. Eu vou configurar agora para que o gatilho para essa ação não seja mais um atalho. No teclado aqui, mas seja um comando, como que eu faço isso? Eu vou vir aqui, vou apagar esse gatilho aqui. Apaguei, agora eu vou vir e vou colocar um novo gatilho. Toda vez que eu digitar uma coisa no chat do Twitch, por exemplo, vou escolher Twitch. Twitch, chat. E o que é no chat? Um chat message. Toda vez, ou seja, uma mensagem no chat. Que mensagem no chat é essa? Tanto faz. Eu não coloquei específico, né? Então vamos ver. Eu vou abrir aqui meu BS, vou abrir o chat. Toda vez que eu receber uma mensagem é para ele mostrar e fazer aquela é, coisa na tela e sumir. Então eu vou colocar aqui, ó, teste. Funcionou, tá vendo? Ó, se eu mandar de novo, ele recebe o gatilho, ativa a ação e volta. E talvez agora você tá pensando no poder disso aqui. Você pode criar comandos, pessoal. Comando de chat, dá para fazer. Como é que eu faço um comando de chat simples? Vamos testar aqui? Então, em vez de colocar o gatilho como uma mensagem no chat qualquer, deixa eu deletar isso aqui, eu vou colocar um comando. Mas o comando, a gente não gerencia ele aqui. A gente gerencia ele nessa aba de comandos. Olha o tanto que eu já fiz aqui. Então, vamos criar um novo comando qualquer aqui. ó. Adicionar. E esse comando vai chamar exclamação teste. Qual que vai ser o comando que você vai receber no chat? Ó, exclamação teste. E eu posso colocar vários outros comandos que vão ativar a mesma coisa. Por exemplo, exclamação teste 2, exclamação t, TST. Né? Eu posso criar um grupo para agrupar os comandos do mesmo tipo, né? Eu posso ativar ele aqui. Aqui eu posso colocar para ignorar se ele vai ignorar mensagens do bot e mensagens internas. Se ele vai ser case sensitive, né? Se, é, letras maiúsculas e minúsculas. E aqui, de tipo, quais fontes ele vai receber esse comando? É de um chat da Twitch? Ah, é do chat do YouTube? Eu quero que ele receba tanto do YouTube quanto da Twitch. Se eu estou fazendo live nos dois, né? Aí eu posso colocar aqui um cooldown para esse comando não ficar. Sendo spamado, né? Ou só depois de tanto tempo ele pode voltar. Eu posso escolher isso. Quem vai poder usar esse comando? Todos, né? Aqui tá disponível para todos. Mas eu quero que seja só moderadores. Então faço aqui, ó. Então só moderadores poderão usar, né? Ah, não. Só é, inscritos, por exemplo, poderão usar. E aí eu posso selecionar. Eu vou deixar para todo mundo aqui, tá? E vou dar OK. Eu criei o um comando que vai ser simplesmente o gatilho. Isso não significa que eu criei a ação ainda, tá? Então aqui eu tenho a ação mostrar texto. Ela não tem mais nenhum gatilho. Vamos colocar aqui, então, esse comando como gatilho aqui, a gente vai vir em core, commands, e aqui um comando trigger, no um comando ativado. Aqui, eu vou poder selecionar todos os comandos que eu já criei. Então, eu posso vir aqui e selecionar o nosso exclamação teste. Vamos ter que achar ele aqui no meio, ó, teste aqui, ó. Então, do ok, aqui está comando teste. E aí, uma vez feito isso, pessoal, agora o que vai ativar esse comando ou não vai ser esse gatilho aqui do comando digitado lá, tá bom? E aí, assim, pessoal, Acho que já deu para entender um pouco sobre o poder desse módulo, no sentido de que você pode colocar qualquer coisa aqui nas subações desde que tenha ela aqui dentro. Então, toda vez que o personagem colocar um comando ou uma recompensa no Twitch, ele vai mostrar uma imagem no sua live. Você pode fazer seus alertas aqui, você pode automatizar coisas, você pode colocar comandos de resposta. E você pode fazer coisas em plataformas diferentes ao mesmo tempo. Então, toda vez que a pessoa mandar esse comando, ele ao mesmo tempo vai mandar uma mensagem no chat e vai ao mesmo tempo mostrar uma cena no OBS e vai ao mesmo tempo criar, por exemplo, uma enquete na Twitch. Você pode programar isso tudo desde que você gaste tempo aqui, né? Mexendo aqui nas subações. Qual que é o porém desse programa? Você vai precisar deixar ele aberto para que ele funcione. Tá? Ele vai ter que ficar aberto aqui durante a sua live. Mas se você não quer ficar com esse programa aberto aqui o tempo inteiro, o que você pode fazer? é programar ele para fazer isso que eu fiz aqui, ó, que quando você minimiza ele, ele vai para sua barra de tarefas aqui perto do relógio do Windows. Como é que eu faço isso? Você vai vir aqui nas configurações do seu programa, nos settings aqui, vai marcar o minimize to tray, ou seja, minimizar para a bandeja aqui. Aqui também a gente vai ter opções de comando de voz, né? Que você vai ter ali essa opção, né? Posso fazer um vídeo depois se vocês quiserem, porque eu não vou entrar nisso aqui não. Mas vocês podem ver que ele tem outras, muitas outras coisas como gatilhos, pessoal. Então aqui, por exemplo, na Twitch. Você vai ter que os channel point rewards, que são aqueles, aquelas recompensas, né? Você pode criar elas, essas recompensas aqui. Você pode pausar elas por aqui, criar um comando para fazer isso. Você pode ativar elas por aqui. Enquetes, você pode criar enquetes por aqui também, por exemplo, adicionar, colocar o tempo, colocar as opções aqui, criar contadores aqui, por aí vai. No YouTube também, né, são mais limitadas um pouquinho as opções, mas você vai ter algumas aqui. Você pode criar, por exemplo, ações que são recorrentes, né? Então, a cada tanto tempo aqui nos Time Actions, ele vai fazer isso. Você pode criar quotes, né? Que são aquelas citações que as pessoas fazem. E aí, toda vez que a gente usa o quote, ele puxa de volta. Aqui em integrações, a gente vai conseguir integrar com outras plataformas, caso você queira, né? Você vai conectar com elas aqui, Stream Elements, Stream Labs, por exemplo. Ferramentas da gato, né? Você pode colocar aqui se você tiver um Stream, stream Deck, né? Para ativar as ações com ele. E o legal, por exemplo, que você pode colocar aqui de todas as plataformas conectadas um trigger, né? Um gatilho diferente. Então se eu venho aqui no Trigger e coloco o Twitch, posso colocar aqui, por exemplo, toda vez que eu recebo um raid, ele mostra uma fonte na tela de um fogo pegando fogo, por exemplo, que é algo que eu faço na minha live. Eu faço com essa opção aqui. E o mais legal de tudo, pessoal, é que aqui no site do Streamerbot, do streamer você pode criar uma conta, né? Deixa eu logar nela aqui. A minha tá conectada com o Discord aqui, e aqui você vai ter um negócio que é muito legal que chama os decks. Para que que serve os decks? Você pode criar um novo deck, e dentro de cada desse, de um desse deck aqui, como ele tá conectado, aqui ó, por cima aqui você clica aqui, conecta a sua conta do Streamerbot aqui no próprio Streamerbot. Sabe aqui integrations, né? Aqui ó, Streamerbot website. E vai fazer seu login com a conta aqui no aplicativo e aqui no site também. Para que isso? Porque aí você pode colocar como se fosse um Stream Deck. Aqui. Cada botãozinho desse você pode colocar uma ação que você tem lá no seu aplicativo. Olha, todas as ações que tem lá ficam conectadas aqui. Aí eu posso vir na aparência e colocar a cor que eu quiser, o ícone que eu quiser. Posso fazer o upload de uma imagem e aí eu posso dar um Launch Deck aqui. E aí eu posso abrir isso no meu celular, em algum outro lugar. Ele vai mostrar todos os botõezinhos que eu preparei já com ações. É como se fosse um Stream Deck virtual que você simula aí. Eu já usei isso para fazer, por exemplo, isso aqui ó. Efeitos de clima. Então eu criei. Um deck aqui com vários efeitos de clima para minha live de RPG. Quando eu clico nisso aqui, ó, por exemplo, na chuva, ele vai ativar um overlay de chuva leve que aparece por cima, como se estivesse chovendo. Quem assiste às as lives lá do canal de RPG já viu isso acontecer. Você pode configurar do jeito que você quiser, né? Então, esse vídeo aqui, pessoal, é mais um guia básico do StreamerBot. Eu sei que a interface é bem complexa, mas para aprender a lidar com ele e a usar ele, você precisa praticar e usar ele bastante, tá bom? Se quiser mais dicas de vídeos específicos, explicando a parte específica que não ficou tão Claro, aqui, deixe no comentário sua sugestão. E se você gostou desse vídeo aqui, você vai gostar desse outro aqui, onde eu dou um guia completo de como fazer live de RPG, de como configurar o seu OBS para as lives.